Cima não, cara. Eu tô mostrando pra você aqui o outro lado do lajeiro do Riacho da Luísa, Zona Rural de Venturosa. Tem aqui essa grande rocha, esse grande matacão aqui, ó. Esse matacão parece uma barca, né? Rocha de puro granito. Aqui embaixo, na sombra, tem muita fez de mocó, que é um roedor aqui da região. Adora palma. Se tiver roça de palma, certo? Ele gosta de comer. Olha aqui. Isso aqui é o famoso xique-xique. Parece um catiçala. É o famoso xique-xique. Cacto da Caatinga. Tem muita água nele, certo? Passando para cá. Tem uma rocha aqui que ela tem um formato de um banco. Parece um banco de carro. Tá? Essa outra rocha aqui tem um corte devido ao intemperismo. E aqui a gente vai mostrando todo esse lajeiro de mais ou menos 1 quilômetro de comprimento. É um afloramento rochoso granítico aqui no Riacho da Luísa, Zona Rural de Venturosa, que é um atrativo turístico dessa região. Olha só. Esses matacões que estão aí, ó, em cima do lajeiro, me lembrei do lajeiro do Pai Mateus, na Paraíba. Lógico que as rochas lá são maiores, né? Que essas aqui, ó. Bem maiores, certo? Mas tem o mesmo formato. E aqui você tem toda essa cordilheira da Serra do Tará, voltando para cá, para a cidade de Venturosa. Isso aqui é o lajeiro do Riacho da Luísa.